Bom, bom dia, gente linda. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Por aqui tudo bem, graças a Deus. Gente, esfriou bastante aqui na região de São Paulo. Meu Deus do céu, tá muito frio. É sexta, sábado e domingo bem quente, bem frio. E hoje, segunda-feira, tá razoável, mas tá um pouco frio ainda. E eu tô aqui tomando meu cafezinho delicioso, né, para começar esse dia maravilhoso que Deus nos proporciona. Bom, meus amores, tem uma lindona aí do canal, que ela também tem canal aqui no YouTube. Ela pediu para mim estar explicando sobre a minha lareira, né, que tá lá na minha sala, que eu coloco a minha televisão em cima. Pois bem, desde o começo do canal, sempre tem gente perguntando sobre ela, né? Eu ganhei ela da minha sogra, né? Ela é bem grandinha, ela, não sei a medida dela, mas é 1 metro, um pouquinho de 1,5 m, 1,40 m, uma coisa assim, de comprimento, né? Então, assim, dá pra colocar a televisão, ainda coloco bastante enfeite. Época de Natal, gosto de decorar ela, né? E agora inverno, né, tá chegando e eu também vou decorar minha sala lá pro inverno. E com certeza vou fazer a decoração, vou trabalhar com galho seco, né, com pinha, né, tudo para fazer decoração de inverno, né. É bem legal uma lareira na sala, né, bem bacana. E eu ganhei ela da minha sogra, né, um mimo que a minha sogra me deu. E amo de paixão, não tenho vontade de tirar ela da minha sala. Tem gente que fala assim, nossa, Lica, a sua sala é tão pequenininha e essa lareira aí pega o maior espaço, né? Mas, gente, eu amo. Eu acho linda, eu acho maravilhosa e é decorativa, viu? Ela é decorativa. Ela não é uma lareira, Eu troquei a minha sala de posição lá de lugar, né? Aí teve uma lindona que perguntou, e a lareira, como que você vai fazer? Não, ela é móvel, eu posso levar ela pra onde eu quiser. Ela é uma graça, mas ela é decorativa, tá? Então eu vou mostrar um pouquinho aí pra vocês dela, tá bom? Não sei dizer a medida, tudo, porque eu nem perguntei pro meu esposo, né? Porque ele que sabe. Mas ela é feita de acrílico, sabe? Quando a gente, antigamente, aqueles box de banheiro, sabe? Aquele material. A estrutura dela é feita daquilo lá, parafusada, e ela é capada com aquele tecido. É um tecido, né, que ela é encapada. Tá bom? Então eu vou mostrar pra vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Então, bora lá comigo acompanhar. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this love, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not above, but let me be myself. I'm not above, but let me be myself. Let me be myself. Let me be myself.
you to come over. I wish that you would come and give me something to prove. Won't you pull me closer? I think that I'm obsessed with everything that you do. I'm waiting, trying to be patient. You look like a painting. It's so frustrating. I hate it, yeah. I probably shouldn't say this. I probably should erase it. I probably shouldn't say this. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, call me a fan. I'm living, give me your hand. I'm in it, yeah. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do. Is the last thing that I could do. We've been making magic, and sometimes I get nervous, but too good to believe. I don't know how it happened, but baby, I'm ecstatic that you're sticking with me. I'm waiting, trying to be patient. You look like a painting. It's so frustrating. I hate it, yeah. I probably shouldn't say this. I probably should erase it. I probably shouldn't say